Olá pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje são dicas super úteis que toda mulher deveria saber. Eu preparei esse vídeo com muito carinho, eu espero que vocês gostem das dicas. São dicas simples, tá? Não é nada muito além do que vocês podem imaginar. Talvez vocês conheçam muitas delas, mas eu quis compartilhar mesmo assim, porque tem gente que acaba não sabendo. Então eu espero que vocês gostem, se vocês quiserem saber quais são, é só continuar assistindo ao vídeo. Bom pessoal, então eu vou começar compartilhando essa dica super simples pra vocês, que é como aplicar mais facilmente um bronzer no rosto. Eu coloquei só um grampo de cabelo no pincel e apliquei com a maior facilidade, fica bem mais fácil. Outra dica bem legal para aquele momento que você precisa usar um delineador e o seu secou ou acabou, é usar um lápis de olho e aquecer ele no fogo, pode ser com isqueiro ou com fósforo, porque aí a ponta dele vai ficar mais cremosa e você pode aplicar com um pincel ou com o próprio lápis para fazer o seu delineado. A próxima dica é algo que eu uso bastante no meu dia a dia, que é para fazer durar mais os seus acessórios de bijuteria. Então é só você aplicar uma base, né, um esmalte incolor que você tenha em casa, nas suas bijuterias, e lembrar de passar bem por dentro, assim, se for anel, e por fora, porque aí eles duram muito mais tempo e você pode usar mais vezes. Sabe aquele momento que você vai aplicar sua máscara de cílios e ela está totalmente seca? Então, nesse caso, eu gosto muito de pegar um colírio, né, um colírio que eu tenho em casa, e aplicar algumas gotinhas dentro da máscara. Se você não tiver esse colírio, você pode aplicar também um soro fisiológico, que funciona da mesma forma. É só colocar um pouquinho, dar uma chacoalhadinha na máscara e ir testando até ela ficar mais cremosa. Última dica é para quando você tem um evento de última hora e precisa arrumar o seu cabelo super rápido em 5 minutos. Eu já fiz esse vídeo, né, aqui no canal, que é como você enrolar o cabelo em 5 minutos com a chapinha. Super rápido, é só fazer um rabo de cavalo, passar a chapinha fazendo os cachos e tá tudo pronto, fica lindo o cabelo, gente. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem aqui embaixo se vocês tiverem alguma dica que eu não comentei, que eu vou adorar saber. Eu tenho certeza que muita gente também vai gostar. Se vocês gostarem desse tipo de vídeo, quiserem que eu grave mais dicas, clique bastante no gostei que eu vou entender que vocês gostaram e continuo gravando, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal e nas minhas outras redes sociais. Eu vou deixar aqui embaixo pra vocês todos os links, todos os nomes certinho. Lembrando que no blog sempre tem um post detalhado, tudo certinho lá pra vocês, então corre lá pra conferir. E é isso, um super beijo e até mais. Tchau, tchau, gente.